Τελικά ο Σέζαρ στα δίκτυα. 0-1. Η αλλαγή του Σάντος στο 71. Εκπληκτική εκτέλεση φάουλ από τον Ζούλιο Σέζαρ. Cara, o jogo mais importante para mim, com certeza, foi o AEK Milan. Aonde, como eu falei em algumas entrevistas, a gente já saiu ganhando do hotel pela palestra que foi dada pelo Lorenzo Serra Ferré e pelo clima que estava no hotel, a concentração dos jogadores. Então foi muito importante essa saída do hotel com aquela confiança toda. E quando chegamos no estádio, aquela atmosfera toda, acho que todos quem joga futebol adoraria estar nesse momento, e não foi o contrário. E entramos para aquecer, e a atmosfera é fantástica, a torcida já em festa. E quando voltamos para o vestiário, foi muito gritos, muito um incentivando o outro. E na minha cabeça eu sabia que ia dar certo, a gente não ia perder o jogo para o Milan. E como vocês viram, aconteceu ali, o Sorrentino fez um grande jogo e graças a Deus eu tive a oportunidade de uma falta, onde no sábado passado eu tinha feito gol no campeonato grego e no mesmo local ali eu tive a felicidade de fazer o gol contra o Milan. E foi uma emoção fantástica, onde está sempre na minha cabeça, eu nunca vou esquecer. E graças a Deus isso aconteceu e hoje eu estou muito feliz pelas lembranças que eu recebo da torcida do AEK, pelo clube que está no meu coração. Agonia στο Ολυμπιακό Στάδιο. Σέζαρ, περνάει μπάλα, γκολ! 1-0 για την ΑΕΚ, στο 32, με τον Ζούλιο Σέζαρ πετυχαίνει το δεύτερο τέρμα του στο δεσμό του Champions League. Και ο νόμος της μπάλας εδώ αποτυπώνεται στο Ολυμπιακό Στάδιο με τον καλύτερο τρόπο, καθώς η Μίλαν έχανε τις ευκαιρίες, αλλά η ΑΕΚ σκοράρει. O meu gol mais bonito na Liga Grega foi, com certeza, contra o Skoda Santos. Um gol que teve uma duração de 17 segundos, logo no começo do segundo tempo. E, para mim, foi o gol mais bonito. Claro que o mais importante foi contra o Milan, mas o gol contra o Skoda Santos foi fantástico. Foi um dos gols mais bonitos da minha carreira. Fico muito feliz e quando, às vezes, os torcedores me mandam esse gol, eu fico muito contente. Alves, do Malbassa. Πρώτες μεταβιβάσεις του δεύτερου μέρους. Σέζαρ. Πέρασε. Καταπληκτική ενέργεια από τον Βραζιλιάνο. Φοβερό γκολ. Με το ξεκίνημα του δευτέρου ημιχρόνου, ο Σέζαρ πετυχαίνει ένα από τα πιο όμορφα γκολ του πρωταθλήματος.